E aí pessoal do canal do Chico, beleza? Lucas Lima aqui. Hoje eu vim aqui mostrar para vocês aqui, ó, a junta de boi de carro aqui do seu Jacozinho. Ele mora aqui na região de Fortaleza de Minas, né? São Sebastião do Paraíso. Ali falaram para mim que era Fortaleza, mas então a Silvana tá meio que na divisa, é né? É divisa, Silvana é Fortaleza. Então é isso aí, gente. Eu vou mostrar para vocês umas cenas aí dos carros de boi trabalhando, algumas festas que o Jacozinho participou. Vou mostrar um pouquinho da propriedade dele, os animais. Ele vai mostrar um pouco das traias dele de carro de boi, de amansar a cavala. Então vocês ficam no vídeo que o vídeo tá top. Quem curtir aí, deixa o like, comenta aí se gostar e compartilha com o pessoal aí que achar que gosta, tá joia? O senhor que é o Jacozinho? Ei, mas que satisfação conhecer o senhor. Então vocês perderam o viagem mais cedo? Perdeu nada, ué? Uai, tô conhecendo o senhor agora, ué. Prazer, tudo bem? E nós tava almoçando ali na Silvana. Aí nós veio aqui, ficou um prazinho aqui. Aí nós falou, vamos acabar de chegar lá na Silvana, nós almoça, dá um prazo lá e ver se o homem aparece. Ele, nós deu sorte, ó. Na hora que eu cheguei, eu vi a porteira pro outro lado diferente, pra ver gente aqui, né? Oh, ver alguma pessoa, né? Bicho sabe mesmo, hein? Aí depois a Silvana mandou mensagem, né? Que ela mandou mensagem 8 horas, mas nós foi na parte da serra, aí não pega, né? Você estava aqui na região mesmo? Na região mesmo. Entendi. Então, eu vi os vídeos do senhor na internet, eu fiquei com vontade demais de vir cá. O senhor assiste um tal de Chico Abelha? Demais. O senhor é fã dele? Sou fã. Mas às vezes o senhor vai sair no canal dele. Eu acompanho demais os vídeos dele, é. Porque roda o mundão, né? YouTube é. Roda o mundão. Roda o mundão. E faz uns vídeos bons demais, né? Ah, os vídeos dele é outras coisas, né? Nossa região ali. É. Chega pra cá, gente. Vem que nós vamos chegar. Chega. Jacozinho, mas o nome do senhor, qual que é? O nome? Antônio José Soares. Porque não é Jacozinho, né? Não tem nada a ver o... O apelido, né? É, podia ser Tom, podia ser Zezinho, né? Podia por causa dos... Diz que na época essa drupa foi famosa. Ah. E eu nem conheci. Conheci agora, né? Uh-huh. Diz que essa drupa foi boa, né? Uh-huh. Aí pegou esse apelido que vale o apelido. Porque se falou o nome aqui na região, é posto que sabe. Ninguém sabe. Vai pra até pra Silvana lá, cá pra cá não sabe o nome. Olha só. É que vale o apelido, né? Então, o que me encantou demais é o vídeo que eu assisti seu... Foi o senhor falar que o senhor ainda faz o que nem antigamente as coisas, né? É. Como é que é? O senhor tem boi de canga, tudo? Tem os boi de carro, não tem trator, não. É o senhor mesmo que amansa esse? É eu mesmo que amansa. Você tá brincando? Tem os boi, tem os animais. Qual que é a vantagem do animal pra máquina? A vantagem é que a terra de ladeira, o trator passa descendo. Estraga muito a terra. E o boi anda em nível. O animal só anda em nível, né? Mesmo que você forçar ele para subir e descer, só se você forçar, ele vai contrariado. E ele mesmo acha o nível da terra. Se você pôr um animal trabalhar no nível da terra, você pôr o aparelho, é pouquinho diferença. Entendi. Ele erra pouquinha coisa. Ele quase não erra, então? Ele quase não erra, porque a criação gosta de andar em nível, né? Entendi. Você pode ver até um trilho num pasto aí, ó. Você vê que eles acompanham. Eles não, nem sobem nem descem, né? Entendi. Só obrigado. Vamos dar uma volta, o senhor estava almoçando? Vai não, almoçar não, agora? Já almoçou? Já almocei. Então vamos dar uma volta aí, vamos pegando o senhor me apresentar cavalo. Aqui. O senhor foi nascido aqui nessa região? Sou nascido aqui. É? Uma casa que tinha aqui do lado de baixo dessa, tinha uma casa aqui, ó. Dá só para ver o alicerce dela ali. Hoje virou varanda de carro de boi e as coisas. Ah, essa aqui de carro aqui? Era uma casa que ele desmanchou ela e fez essa. Aí essa ali tem um carrinho de boi ali, que ele é aquele que... Tem não sei quantos balais, né? É, 30 balais. 30 aqui balais. Fica a traia aqui. De... Esse aí é alguém da região que faz? Como é que é? Esse eu já comprei pronto. Mas tem os carapina que faz. De Nova Resende tem. Carapina tem. Que chama, né? É. Aí, ó. As ferramentas de trabalhar. Ó. Essa é de trabalhar com boi? Com boi. O que é essa aqui? É uma plantadeira? Uma plantadeira. Essa aí é uma plantadeira que planta milho, arroz, feijão. Mesma coisa de trator. A única diferença é que ela é uma linha só. Aqui a roça do senhor é toda plantada com esse equipamento aqui. Eu não mexo com trator, não. Não tem trator, não. Aqui, ó. Olha, tem até uma, aí, ó. Uma galinha já botou. Olha, diz que na aquarela não bota, ué? Ah, não bota. É história, né? É história? É história. Conversa. Não bota se não tiver galinha. Ah. Se tiver galinha, bota, né? Se ela estiver comendo, né? Esse aqui que é o carro de boi. Esse é o carro de boi. O carro certo mesmo é 45 balais. 45. É. Esse é menor. Esse é uma versão... É, esse é 30 balais. Como é que eles falam? Carro quando é mais curto é o hatch. Esse aqui é o carro de boi hatch. É. Tem o carro top mesmo que é o de 40 balais, tem o de 30 e tem o meio carro que é 20 balais. Meio carro. Meio carro. E não é nem esse, nem o grande. Nem o grande. Aí conforme a região, conforme os boi, né? É o carro. O senhor... Aqui é os arreamentos que usa nos bois.
O senhor ainda vai nessas... Aqui na região do senhor tem alguma coisa de festa que a turma ainda leva os carros de boi, tem. Junta, reúne os... É carreiro que fala? Carreiro, tem muito evento. Teve... Em fevereiro teve em Jacuí. Sábado passado agora tem o Mato Dentro, tem um bairro. O senhor vai? Vai. E o senhor vai algum próximo agora? Marcado agora, não tem assim. Não tem não, o próximo é setembro, marcado. Parece que eu ouvi falar, ou não, pra Taba? É, pra Taba, Mover Meio costuma ser agosto, mas não tem assim, o dia marcado não. Mas todos que tem eu vou. Vocês devem ter um grupo de amigo que já toda vez se topa. Hora que marca a festa, eles já ligam, já trazem os convites, e nós já vai marcando, cada região tem os carreiros. Tipo aqui, ó. Os de baixo vêm e posam aqui em casa, nós vai. Uhum. Quando eu vou para a região deles, eu poso na casa deles. Entendi. Já tem a turma certa, né? Entendi. O senhor quer explicar para nós um pouco aqui? Porque tem gente que vai olhar para isso aí e não vai fazer ideia do que é isso aí, ó. Como é que funciona aí os equipamentos? Isso aqui é canga. É a canga. Isso aqui é canzil. Aí a canga é o que vai nas costas do boi. É, vai no boi. Aqui é pra amarrar ele, mano. Isso aqui é a brocha, a botou aqui, ó. Brocha. É, tem singular. Ela é feita de couro. De couro. Isso aqui é tambueiro que chama. Tambueiro é pra poder enfiar o cambão. Cambão. Aí os cambão pra emendar. Aham. Uhum. Já tem. E emenda o carro também. Tem a canga de cabeçalho aqui, ó. Ah, tá mais a de cabeçalho é os boi mais mansos. Os boi mais mansos, que põe no carro aqui. Ó. Que é os primeiros. É. Geralmente é os boi da frente, os dois primeiros, e os dois derradeiros, que é o certo. E no meio você põe para amansar. Ah, vai para aprender. Vai para aprender. Entendi. Aí depois que eles aprendem, aí você vê se o lugar deles é para frente ou para trás. O boi mesmo ensina. Entendi. Aí. E me explica uma coisa. É, para aguentar, poxa, isso aqui é um bem pesado, né? É pesado. Porque não é qualquer madeira isso aqui, né? Não, isso é madeira de lei. A madeira é boa. Qual madeira que você sabe que foi usada aqui? Isso aqui é barço. Esse carro é todinho barço. E aí, ele é, digamos assim, que o... Pra tocar um desse aqui vazio, uns dois boi toca. Vazio toca. Vazio. E aí com mi cheio? Agora cheio, depende do lugar. Precisa de mais. Precisa de mais boi. Depende do lugar, 6, 8, 10. Se for uns boi cabeceira, talvez até consegue. Consegue. Com mi, né? Talvez até consegue. E depende do lugar. Que nem, vamos supor, se for uma serra mesmo, uhum. Droba muito, né? E aqui, ó, conforme põe a carga ali lá. Ah! Eu tô doidinho pra cantar. Já vai cantando, ó. Olha só. Não, o senhor tá suspendendo ele com a mão, mas é por causa do equilíbrio que ele tem ali, né? É, foi bem feitinho, bem, caso, bem né? Feitinho, equilibradinho. Aí ali atrás ali as varas de ferro. Vara de ferrão aqui, ó. Vara de ferrão. É, quase não tem vara, só uma seis. Né? E qual que é a madeira que usa pra fazer a vara? Ah, vara é gutambu. Até um espolinho na ponta? É, tem. E esse aqui é pra fazer barulho. Tem o chacoalho, eles gostam do chacoalho. Porque se você só fazer o barulho, eles já ficam espertos. Você fez assim, falou o nome deles, ó. Ah, eles sabem. Ah, já sabem. Eles sabem o que que... Sabe com qual tá falando? Porque todos os bois têm um nome, né? Aham. Uhum. Eles já sabem o que está fazendo. Entendi. E aí os bois ficam onde? Os bois estão no outro passo do lado aqui. É muito longe daqui de nós? Perto. É perto? Perto. Depois dá pra nós ir lá, né? Dá. Um pouquinho? Dá. E o pai aqui era dono das terras aqui. Das terras. Aí era quantos alqueires aqui? Era 24 alqueires. O que que o pai fazia? Fazia esse mesmo serviço que eu estou fazendo, plantação, mexer com boi. E era tudo com boi também? Tudo com boi. Ele nunca teve trator também. Às vezes fazia um serviço para os vizinhos? Faz, sempre faz. Até você ainda faz? Faz, até hoje faz. E tem vizinho aqui que pede para você, porque não dá para chegar com trator? Não vai trator, né? Às vezes é um lugar muito torto. Porque eu estava olhando aqui, é muito declive aqui na região, né? Às vezes, quando está chovendo muito, encrava um carro, tipo você vem aqui, você encrava, eu te dou um socorro. Então, você está lá no Jumar, às vezes eu estou encravado aqui. Vai lá e puxa, né? Aí você vai com o boi. Vai com o boi. Eu até brinquei com ele aqui, ó. Na hora que nós tava... Nós veio aqui uma vez já e não deu, né? Aí na hora que nós tava indo embora, o carro não subia. Esses carrinhos embaixo de hoje em dia, né? E cascaio, cascaio, cascaio. Aí ele patinou. Eu falei assim, oi, se o homem tivesse aqui, nós já chamava ele pra socorrer nós. Então acontece isso aqui, acontece nas estradas. Acontece. E a turma chega aqui apavorada. Chega apavorada. Tem vezes que chega de noite, né? Fora de hora. Tem muitas historinhas de pessoas chegar aqui de noite, fora de hora. O senhor lembra de algum dia? Lembro. Teve um dia mesmo que eu tava num vizinho, era num domingo. Ah. E um cara veio que era 4 horas da tarde. Tava com o carro encravado, uhum. E com um homem que tinha que ir embora, que era uma pessoa meio doente. Uhum. Tinha vindo pra ser, encravou o carro. Aí eu cheguei 10 horas da noite. Cheguei, minha mulher deu o recado. Falei, não, vou lá ver. Se ele estiver lá ainda, eu tiro, né? Falei, o cara tá lá encravado mesmo. Vim aqui, peguei 4 boi, fui lá e tirei ele. Olha. O cara ficou doidinho pra me pagar. Eu falei, não, um dia eu vou na sua cidade, que é de Ribeirão, ué. Um dia você me paga lá com favor, né? Olha só, isso é bonito, hein? Tirei ele e fui embora. Parece que uma pessoa que era diabética, tava com pouco remédio. Tinha que ir embora. Nossa, né? Imagina, podia ter passado mal ali, batido as bielas, dependendo, se demorasse demais, hein?
Tem muitas vezes historinha de uma pessoa acontecida, não é nem história acontecida. A pessoa está com uma carga de feijão, compra feijão na região, para, como é que faz? E tá calando ali, mas não pode ficar, né? Tem que ir embora, né? Ah, por causa de chuva, por causa de chuva, né? Acontece muito. Mas então, a carga de feijão, você fala, é caminhonete. Caminhonete. Porque caminhão não dá para puxar, não dá? Puxa também? Não puxa também, mas geralmente vem muito pessoal de Franca comprar feijão aqui. Ah, é? Da minha terra lá. Mano. É. Feijão já pronto, batido, né? Uhum. Hoje até que é menos, na época era muito. Porque a turma tá voltando a produzir as coisas, parece, né? Tá, tá. Porque eu tenho filmado aí, feito uns vídeos, a turma tem produzido arroz, parece, agora lá pro meu lado, eu não sei aqui como é que tá aqui. Tem, as plantas também. Tem produzido arroz, feijão, parece que o pessoal tá querendo voltar como era um pouco antigamente as coisas, até, né? Porque o bolso. Tá pesado, quem mora, né, na roça não pode ficar comprando as coisas na cidade. Eu não compro quase nada na cidade. Você vê a minha feira que eu tô comprando na cidade, você falou, ah, mas estranho. As moças do mercado vêm ver, olha assim, não fala nada. Elas estão ali para passar o produto. Mas, de certo, elas não entendem, né? Por quê, né? É só as coisas que não tem na roça. Não compro arroz. O que, que é o que o senhor compra? Não compro feijão, não compro óleo. O senhor compra o fósforo, eu o compro sal? Fósforo, um sal, uma farinha de trigo, às vezes. Açúcar. Açúcar. Café não compro, óleo não compro. Tudo o senhor produz carne aqui? Compro, tudo produz aqui. Carne não compro. É, não, carne o senhor que, tem... Não sei, aqui tem coisa de peixe? Tem. Córrego, tem... Não, aí é porco. Porco, porquinho, cara, come mais é carninha de porco. É. Na lata, vocês fazem? Na lata. Ah, mas é bom, hein? É. Olha lá, tem 3 porcos engordando o isqueiro, a porca já tá parida com 10 ali. É. Então tá sempre o rodízio, né? Não pode deixar acabar, né? Porque se mora na roça, você fica aí no, na cidade comprar de tudo, quer dizer que você não mora na roça, né? É. E você trabalha de empregado, né? Não, fica mais caro, né? A turma corre pra roça pra poder tentar ter uma despesa menor, né? E na roça, se a pessoa não tiver preguiça, ele tem fartura. É. Não pode ter preguiça, né? Tem verdade. Fartura. Não, e porque, tipo assim, a comida também que o senhor produz aqui, ela é outra saúde também, né? Para o organismo da pessoa. Nós não é acostumado com coca, essas coisas de lata. Uhum. Para não falar que nós não usamos nada de lata, compra massa de tomate. Massa de tomate. Só massa de tomate. Para fazer um macarrãozinho, né? Essas coisas de latado não compra nada, nada. Não é acostumado, não aprendeu com isso, né? Uhum. Mistura para mim uma carne. Uma carninha, uma arroz, feijão. É. Aí eu misturo, mas não é acostumado com essas coisas, né? Essas coisas mesmo de massa, não. Me acostumado com isso. A terra aqui, do senhor aqui, o senhor falou, é quantos alqueiros mesmo? 15 alqueiros. A sua? A minha. E aí, o senhor tem planta milho? Planta milho, feijão. Feijão, arroz também? Arroz este ano eu não plantei. Mas tem uns vizinhos seus aí, tem, que plantam. Mas eu planto arroz. E mexo com gado. Abóbora. Mas o gado do senhor mais é para carro ou é para tirar leite? Tem os bois de carro, mas tem um gado de cria também. O senhor tira leite? É só pro gasto, gambira. De manhã? É. Gambira? Como assim? Para fazer negócio. Fazer negócio. E o gado que o senhor tem aqui, qual raça que é? Ah, é um gado comum. É cruzado? É mais pro lado Nelore. Mais pro Nelorado. Tem então umas vacas Nelore aqui que eu tirei delas. Entendi. As vacas de pouco leite. E é boa leite, de leite? Porque eles falam que tem Nelore que é bom de leite. É, uns 5 litros de leite. Mas pro gasto, né? Você tira 5 litros de leite. Mas o senhor não dá trato. Não dá trato, não, só então, não passa. E dá um bezerro bom, né? Tem gente que tem gado de 10, 15 litros, mas tem que chegar um trato nele, né? Senão tem, não vai, tem, né? Aí a vaca já é para retiro, né? Para vender leite, né? Eu não sou envolvido com isso. Uhum. É só pro gasto, você fazer um queijinho, o excesso, a sobra, né? Tira um soro pros porcos, né? A renda do senhor hoje é totalmente da roça? Toda da roça. Eu nunca trabalhei. Não tem um dia de registro na carteira. Oi. A carteira minha tá do modo caso. Se eu depender dela para alguma coisa, tá zerada. Tem nada. Patrão meu é Deus. E aí, tipo assim, o senhor tava falando de tirar leite da vaca, né? A vaca tem, eu já ouvi dizer que se você não é de ficar tirando leite dela, ela diminui ainda mais a produção, diminui. Até ela fica bem ruim de leite, né? E ela fica mais pro bezerro, né? Uhum. Se uma vaca você não apartar, essas vacas minha é boa, apartou elas, eu tiro 5 litros de leite. Se eu não apartar, que eu for para uma festa, o bezerro mama. E já o leite? Vaca rústica, o leite dela é mais gordo? É mais gordo. Por causa que não. Não dá ração. Porque não dá ração, né? Não dá ração. Hoje, quem tira leite para negócio tem que dar ração, silo, tem que aplicar aquela injeção na veia da vaca para descer o leite. Para descer, né? Não deixa de prejudicar, mas é a vida, né? É. Agora nós não usa nada disso. Não precisa, né? Não precisa. E aí os bezerros, eles ficam mais fortes, mais bem criados. Dá menos doença também? Dá menos doença. O bezerro que você tira leite dele, vai um ano para você vender. Tipo hoje, por 3 mil. Um bezerro criado com a vaca sorte, com 6 meses você vende. Você tá brincando?
Ele forma o grupo. E aí ele. E o preço é o mesmo? O preço é o mesmo, quer dizer assim. Que a pessoa bate o olho, ela já sabe o já peso sabe. Dele, mais ou menos. Ganha tempo, né? Qual que é a fase boa para desmamar o bezerro? 8 meses. 8 meses. É. Só que quem tira leite fica mais tempo, fica até um ano, porque o bezerro fica toda a vida. E né? é vantagem para a pessoa. É porque ele está tirando leite, né? Ele não está preocupado com o bezerro. E tem uma coisa também, ô Jacózinho, a vaca, os primeiros dias não pode tomar o leite dela, não, né? Não, não. Se perdeu o leite, está sujo, né? E no final também tem isso aí? Não, suja de novo? Não, no final tem nada. Porque eu já ouvi uma turma dizer que o leite velho, porque quando está no final da amamentação, não é bom pegar o leite, mas não existe isso, não. Só se a vaca tiver muito adiantada para criar. Aí pode já estar com leite colosso, mas se não tiver, não tem nada a ver. Tem que dar um prazo, né? Tem que ter um descanso, né? Descanso que fala, né? Falei errado. Entendi. Ué, tem alguma outra ferramenta aqui que o senhor não falou dela, que usa muito nos carros de boi, alguma coisa? Tinha um que usava, era um óleo que usava pra pôr? Ah, é pra... banha. Banha? Banha, põe na cantadeira. É cantadeira. É que faz pra ele cantar aqui, ó. Isso aqui chama cantadeira. Aham. Uhum. Aí sempre a gente passa uma banha de porco aí. No dia do evento, assim, ou no dia que tem que trabalhar. No dia que vai trabalhar. Pra trabalhar não precisa de cantar. Não, ele canta. Ele canta do mesmo jeito. Nós gostamos que canta. Se o carro não cantar, não tem graça. O bonito é cantar, né? Põe os pés nele e os bois também gostam. Ah, você tá acostumado. Tá acostumado. É como se fosse um carro sem motor, né? Isso. Andar com o carro na banguela com o motor desligado é a mesma coisa, não tem graça, né? O boi gosta do carro cantar. E outro, o carro pra cantar, ele tem três coisas. Ele tem que ter apertado na chapa aqui, ó. Essa chapa tem essa que... chapa. Ela tem que ser apertada, tem que estar. Você fala em dia. Ela está apertada na madeira aqui? Na madeira, ela tem que estar em dia. Uhum. Ela tem que estar apertada aqui no cocão, ó. Uhum. Se não tiver a forga no canto, e aqui também ele tem que ser apertado. Tem três coisas. Às vezes a pessoa não entende, quer que o carro canta, não canta. Ele tem que saber. Tem que estar essas três coisas. É igualzinho uma embreagem. Se você não subir, se a embreagem estiver reguladinha, você não sai. O carro morre, mas não sai, né? E as revisão que dá no carro de boi é o senhor mesmo? Essas revisão pequena assim eu sei fazer. Você sabe fazer. Sei fazer. Agora que nem pôr esse eixo aqui, ó. Isso aqui é uma coisa, você pode mostrar mais por baixo. É um... Aí um carapina profissional, vem de nova resenha fazer. E tem que ser uma madeira diferenciada? Tem que ser uma madeira boa. Que madeira que usaram nele? E barço. Barço também? É. Porque eu penso que é o que vai... Esse aí é uma das partes mais importantes. Se põe um eucalipto aqui, outra madeira... Não dura. Tem que ser ou Barça, ou Pereira, ou Sucupira. E eu ouvi dizer um senhor de... O cara é de São Tomás de Aquino. Ele falou que a família também usava muito carro de boi, que chegava a sair até fumaça o dia que andava, trabalhava muito com ele. É verdade? É verdade. Uma madeira bater na outra? É, põe muito peso. Geralmente a gente põe muito peso quando vai em lugar longe. Aí ele vai esquentando, aí queima o chumaço. O chumaço é essa peça aqui, ó. Talvez você tenha que trocar no caminho. Chumaço. É. Tem um amigo do canal que tem apelido de chumaço. Ele é gordinho. Deve ser por causa disso. Mostrar quem tem vai ficar triste, porque é feio o chumaço. Chumaço é uma parte feia. É. Mandar um abraço pro chumaço, ó. É. Se você estiver assistindo esse vídeo, chumaço, ó. Agora, acabei de ver a peça que leva o seu nome. Se eu tiver engraxadinho, reguladinho, não queima, não. Entendi. Eu não posso tocar depressa também? Tem... Essa coisa aqui é bambu? É bambu. Que bambu que usa? Esse bambu normal, um bambu verde. Chama esteira isso aqui. Esteira. É, aí, ó, é o bambu batido, no caso, né? Abriu. Ele não chega aqui, porque a gente vê três. Mas é que abriu ele no meio e bateu, aí ele... Tira ele, porque o bambu ele é grosso, tem que tirar ele e afinar ele. Dá uma afinada, né? Tirar a parede dele, né? A esteira usa mais é pra puxar milho, puxar as coisas de anel. Puxar uma madeira, cerca, ele tira a esteira. Esse aqui é só pra puxar um milho. Tem a tampa aqui, o carniça. Como é que chama? Carniço. Carniço? Os nomes diferentes. Os nomes diferentes. É a tampa que põe atrás aqui. Você enche de milho as coisas soltas, assim. Café, uma coisa, né? Aí existe outro que é de pauzinho também, né? Ou não? Porque eu já vi uns que não, aí tira esteira. Esse pauzinho. É só esse pauzinho aí, ó. Aí carrega o que com isso? Aí é puxar madeira. Puxar madeira. Madeira de cerco, uma lenha. Porque a madeira não estraga isso aqui, né? É, não estraga. E cabe mais também, né? Porque a madeira tem que passar ela mais pra frente. Pode ficar para trás, né? A esteira é só as coisas de anel que... É, eu tava vendo, o senhor tem uma picapinha, né? Nós chamamos uma caminhonetinha. Tem. Mas o senhor gosta mesmo dos trem não, antigos. Não, eu uso ela só para passear, fazer uma feira. Só para ir na cidade, né? Puxar as coisas, sim. Porque o automóvel virou um avanço, mas as coisas antigas é boa demais. Não, e você vai fazer uma viagem, uma estrada boa, o carro é o último, né? É. Mas aqui na roça, como é que você enfia numa ladeira daquela ali com a caminhonete? Não tem jeito. Só amarrado os bois para ela sair, né? Não, e ela não tem a força que o boi tem, não, a tração não cabe, ali, né? Pequenininha, tem, né?
O carro de boi é rústico, é pra isso mesmo. Vamos dar mais uma volta aí na propriedade do senhor, pra o senhor mostrar o que deu. Pra o senhor mostrar. Tem umas traias lá pra cima tem, também? Deixa eu mostrar. Tem os... Vem aqui pra você ver os porcos. É, eu vi. Ah, será que é o meu ou não? Não? Não, não. É o meu telefone aqui, mas não tem problema não. Depois eu cropo aqui, nada. Né? Qualquer coisa eu uso só da câmera mesmo. Aqui é os porquinhos. Aqui é os porcos. Outra coisa também muito boa que saiu, favoreceu nós demais, da roça, para segurar porco, você sabe, é difícil. Tem que ser concreto mesmo. Concreto. Agora o shot, aí ó, tudo desligado, ó. Tudo desligado, pau pra mão. Ele não sabe. Os porcos já é criado aqui e não sai. Ele tomou o choque uma vez e ele fica prendido. Não sai mais, pode ver o mangueiro aí como é que tá, ó. Ele fica à vontade, ele não sai, não vai aborrecer um vizinho, né? E segurar o porco é difícil. Aqui é criado sorto. É criado sorto. Igual antigamente, né? Mesma coisa. Qual que é a vantagem do porco criado sorto? O porco caipira fechado, eles não ficam bom, não. Não? Eles a fica, carne? A carne. Não, eles ficam assim, os porcos. Demora mais a desenvolver. Agora, sorto aqui, eles ficam à vontade. Trata só de milho, coisa rústica mesmo. E eles ficam à vontade, eles têm as coisas presas. Fica mais feliz até, né? Fica mais feliz. O porco fechado, eles ficam tristes. Ô, gente, vocês estão vendo aparecer no vídeo aí também, ó? E eles não vão nos vizinhos, eu vou receber vizinho. Tá ali na frente do seu Jacozinho aí, ó, é o Eduardo. Do canal Eduardo Pado. Foi ele que trouxe nós aqui hoje. E aí, galera? Aqui é uma leitãozadinha que criou esses dias? Aí uma porca dessa, ela trata dela e trata da casa. Eu vou explicar por que ela trata dela. O que sobra para vender, você compra comida pros outros. Ela fica livrinha, nós comemos a carne livrinha, livrinha. Livrinha? Porque você vê, ela criou 10, a doutora Vé criou 11. Você vende os que sobra, sobra da comida deles. Ela trata dela, trata da casa, né? Não compensa porque aqui eu sei os porcos que eu tenho. Uns porcos bons de engorda. Se eu sair para comprar, eu vou comprar porco do Rock, vou comprar uns porcos que talvez não é bom de engorda. E aí eu vou te mostrar os filhos dela que estão no chiqueiro lá. Essa raça aqui o senhor tem faz tempo? Já tem faz tempo. E vem só melhorando. Faz quantos anos que o senhor... Ah, essa porca aqui tem com 4 crias. Mas ela já tinha mãe dela, né? Então vem tendo a raça boa de engorda. O senhor vai selecionando os que estão mais bonitos. É. Tinha um vizinho, ele tinha um porco muito bom, eu levei lá e pus com ela. Uhum. Esses fiotes aí vai sair melhor ainda. Vai sair mais melhor ainda. Melhor de engorda. E aí o fiote dela, o senhor guarda um para poder virar reprodutor seu? Sempre guarda. Sempre guarda. Sempre o reprodutor não pode ser filho dela. Uhum. Eu tenho que pegar de outra, não pode que não fica da mesma raça. Pode ser que eles nasçam doentinhos. Nasçam doentes. E pode que não dá forma grande. E tem alguma coisa que tem que fazer, assim, às vezes ela ficar muito velha... Aí ela não. O senhor tem que abater, mesmo que for onde reprodução sua ou não? Geralmente, uma porca vai dar umas 8 crias, você tem que trocar. Você desfaz dela. Desfaz dela, é com uma mais nova. Aí faz um porco na lata, no caso. Já faz. Entendi. E a fase, o mínimo que dá pra poder matar um leitãozinho é com quanto tempo? Não, é de vontade. De 60 dias em diante, você pode matar. Só que o negócio de matar é porco de 8 meses. Uhum. Porque isso e tá tem bom. Mais carne, mais carne e tal. Dá 150 quilos. Ah, 8 meses, 150 quilos? 150 quilos. Você mata um de 2 meses, que é 60 dias, ele vai dar o quê? 12 quilos, né? O máximo 15 quilos. Que é que faz passar, é normal. Mas passar? Passar. Eu não gosto de leitão. Tipo paraguaia, passar. Tipo rolete? É. Eu gosto é do porco grande mesmo, que você frita ele, você tira um pernil, as que já são um pernil muito melhor, né? Ah, é mais gostoso, né? Quer vem cá pra você ver os que estão engordando. Os vizinhos do senhor compram leitão do senhor? Compra. Vixe. Que às vezes sabe que a raça é boa, né? É. Todo mundo encomenda. O que sobra de vender aqui, vende tudo. Se não segurar, fica até sem. Vende o que não pode. Eu não perguntei pro senhor a data de nascimento do senhor. É, 19 do... Do 10 de 1967. 54. 54 de janeiro. O senhor é da família de quantos irmãos mesmo? Oito irmãos. Eles estão tudo vivos? Uma já faleceu já. Eles moram aqui na região? Não, moram tudo em Paraíso. Ah, só... Parece que o que eu vi hoje aqui não é daqui também, não. Não, mora no vizinho, mas em outra região. Ah, tá. É, outro sítio. Aqui no sítio ficou só eu. Eu comprei umas partes dos irmãos. Uhum. E tem uns que ainda tem. A mãe mora em Paraíso. Tem a terra, mas ainda mora em Paraíso. Mas o que o senhor lembra da época da infância do senhor aqui na roça? Conheço isso aqui, a farma, a vizinhança inteira aqui, ó. E eu sinto que a vizinhança, quase tudo já foi embora morar com Deus. É, né? Da minha época, né? Assim, os mais velhos, os mais novos tá dando mundão, mas os mais velhos já foi quase tudo embora, né? Mas essa região está nascida e criada aqui, conheço todo mundo. Ixi, na época que nós brincava de tudo.
Tudo quanto é brincadeira de fazer de roça. Carrinho de boi de carrinho milho. De boi, carrinho de boi posto em cachorro, carrinho de sabuco. Ah, fazia pra pôr no cachorro? Fazia. Brinquei muito. Mas o cachorro tinha que ser muito manso pra acertar, manso, ué. Manso. Mas aprende também, igual é. Boi. Então de lá já veio, começou os gostos. Começou o gosto, né? E hoje eu nasci já vendo carro de boi. Meu pai tinha, né? E eu com a idade de 7 anos eu comecei a ajudar. O pai tinha quantos carros? Era um carro só? Um carro só. Mas existe carro, carroça de boi também? Existe. Eu tenho carroça de boi. Eu vi uma carroça ali também. Tem carroça de boi também. A carroça você puxa uma cana para tratar de um gado, só com dois boi, né? Aí usa carroça. E qual que é as variedades de ensino que dá para fazer no boi? Porque eu acho que tem o boi de carro, tem o boi de sela também. Tem. E aí tem o boi de rodeio também, né? Tem. Aí esses três, né? Que é os básicos, né? Que é os que mais tem, né? Os que mais tem. Depois é o boi que fica solto no pasto, só que esse não tem ensino nenhum. Já né? É o boi de corte. Porque o boi, acho que, não sei se o senhor vai saber falar, mas o boi de rodeio também tem um negócio pra ele ficar daquele jeito lá. Tem, não é qualquer tem. Boi, não. Não, né? Não, ele tem um ensino também. Porque não é só chegar lá e como é que fala? Pô, o treino, meter a espora no bicho lá, que ele não vai pular, o né? O boi de rodeio, se não ensinar ele pular, ele não fica bom. Ele já né? Tem que ter o dom dele, mas tem que ensinar ele. Ele já tem que ter o puxado de nascença, né? Tem. Uma braveza, né? Uma fúria. E bom de pulo. Se ele não for bom de pulo, ele não tem... Às vezes ele pode até ser bravo, mas ele não pula. Não pula. Havia um boi que sai batendo na cerca, estourando, pegando, mas não dá nota. Não tem a alegoria do rodeio, né? O boi bom, ele tem que pular rodado mesmo, pra ele dar nota pro peão, né? Quando você era criança, você brincava de montar no bezerro? Gostava. E eu mancei o cavalo 35 anos. Amansou o cavalo? Mancei. Fazendo assim? Fazendo assim. Pegava o bicho chuco lá, montava na carrunda dele? E eu comecei com 15 anos e parei com 50. Falei, não chego de amansar cavalo. Mancei cavalo na região inteira. Que quem se perguntar? Esses dias para trás, então? Tá amansando. O senhor tem ferramenta para isso? Tem as ferramentas. As ferramentas estão tudo guardadas aqui. Vamos olhar esse trem. Só não tem o janeiro mais para mexer com isso. O janeiro chegou. Aqui eu estou vendo em cima da casa ali, senhor, tem uma telha de vidro. Para clarear o quarto. Aí fica clarinho de dia. Não precisa de luz. É uma vantagem, né? É. O que você pensar de arreamento para amansar animal aqui, eu tenho. O que você perguntar aqui, ó. Não, mas o senhor tem que me explicar o que tem... der para o senhor explicar, porque eu não entendo nada. Para mim, é como se eu estivesse dentro de um avião aqui e o cara estivesse mostrando os botões. Ferramenta que eu usei 35 anos para amansar animal, primeira que você põe no animal, aqui, ó. Essa aí como é que chama? O abridão. Abridão. É. Primeiro dia que você vai mostrar. Qual que é a diferença dela com o freio, né? Tem o freio, né? Tem o freio. Tem um jogo no meio aqui e tem a chapa do lado. Primeiro, essa aqui é o abridão. Você quebra o animal e ensina ele. Depois a segunda. Aqui eu parei de amansar, mostrando que tá tudo guardado. O segundo chama isso aqui, ó. Esse aqui chama levantador, ó. Levantador. Você regula a boca. Você dá regular. O animal aprende a afastar, aprende a abrir porteira. Abrir a porteira é chegar do lado da porteira. Chega do lado certo. Aí você acerta ele de rede. Ó, que você acerta ele de rede, que ele tá um menino sabendo ler de tudo mesmo. Aí, menino sabendo ler de tudo. Tá profissional mesmo. Aí você põe isso aqui, ó. Isso aqui é o freio. Esse é o freio. Esse aqui aí vai. Você usa o animal até enquanto ele puder usar. Olha. Esse é arrumado mesmo, hein? E depois tem. Muita coisa aqui tem. Esse aqui é o. Esse aqui é o laço. Tem um laço? E o arreio tem que ser próximo. Tem então uma corda amarrada aqui, ó. O arreio tem que ser próprio. Aí tem a chincha, ó. Aquele laço já é abotoado aqui, ó. Pô, pra você ver aqui. A chincha. A gente vê o povo falar assim, vou chamar fulano na chincha. É, o que, pessoa... que significa isso? Chincha isso aqui, ó. Você botou o laço aqui. Isso aqui é chincha mesmo. Aqui, ó. Você botou o laço aqui. Você já tá montado no cavalo. Uhum. Você passa com a cima da criação, você laça ela. Ela tá amarrada aqui, o cavalo vai segurar. Ah, por isso tá. Que chama chincha. Chamar na chincha é puxar o trem pra trás. Já tá amarrado. Porque se você laçar com laço na mão, não vai resolver nada. Vai embora do mesmo jeito. Né? E é perigoso isso aí, né? Perigoso. Eu já vi uns vídeos que os caras passam assim, um laço aqui em volta aqui do... Tem também. Do, eu não sei como é que chama esse lugar. A cabeça do arreio. Cabeça do arreio, né? Mas o verdadeiro mesmo, o laço é abotoado na chincha. Só na chincha mesmo. Porque e o cara segura na mão ou não? Larga, não, deixa vai, surto. O cavalo que segura. Cavalo como que é segura. Que você usa um cavalo... Você vai segurar um laço na mão, um boi correndo, você montado num cavalo, né? E... Qualquer cavalo consegue segurar um não, boi bravo? O cavalo tem que ser ensinado. Já depende do ensinamento. Porque tem que fazer um jogo ali, né? Tem que fazer um jogo. Os caras não sabem. Esse aqui chama formiga. Formiga. Esse aqui você amarra uma corda aqui, botou na venta da criação aqui, ó. Ela não machuca. Porque ela não chega a juntar, que é uma bolinha, não, né? Não chega. E aí, ó. E você vai levar uma criação de um passo para o outro que ela não quer ir, tirar do mato, nós usamos muito.
Você botou aqui mais na chincha do cavalo, você leva a criação não que você quer. Isso é como se fosse brinco de pressão. Isso aqui é só que ele faz uma força ali que o bicho não deve sentir dor ali, né? Se, tipo, digamos assim, ele vai obedecendo para não sentir a dor. Isso aqui, né? É igual uma gema. O cara, a polícia põe uma gema no cara e domina ele, leva ele sem fazer maldade com ele. Se ele não gemar, talvez, ele não dá conta de levar, né? Ou então pode acontecer um acidente. Um, né, acidente. Então isso aqui já é próprio para isso. E as ferramentas que você tem que ter para quem é de roça, mexer com criação, se você não tiver as ferramentas. É igualzinho você ver com a câmera que você filma, você faz o seu trabalho. Se você vai trabalhar sem um laço, sem uma espora, sem um cavalo, não faz. A espora é essa aqui, né? É. A espora, quando fala de usar a espora, é quando sempre tem que usar a espora ou não? O animal fica mais preparado para trabalhar. Aí ensina ele com a espora, depois você pode usar sem a espora. Não, ele... a espora é útil. Você é útil. Usa direto. Diariamente. Diariamente. Essa aqui eu tô vendo que o senhor já amarrou ela com araminha. Essa aqui é a parte de baixo que vai no chão. Prodesce muito, porque usa todo dia, né? Você pode... Porque a original ela é com couro? É couro, mas aí é prodesce. Porque pisa no molhado, no seco. Isso aqui chama trelo, ó. Bom, esse aí tá parecendo até um. Isso aqui você amarra, né? Você amarra um boi no outro, que nem eu tenho uns boi de carro manso. Uhum. E eu compro um boi do rapaz, ele vou buscar o boi, não quer vir. Eu levo um boi manso, marro aqui e marro no pescoço do outro boi, tá? E não deixo ele entrar no mato. Olha que beleza. Lugar que não tem cerca. Esse aqui chama trela. Então, um aqui, pelo visto aqui, ele corre surto. Corre surto aí, ó. Se um fizer alguma... Não, um pode rodar, um pode cair. Fazer o que quiser. Que se escurecer de noite, você precisar de posar na estrada aí, você sabe que o boi não vai morrer. Ah, porque senão, se não fosse aqui, podia se marrar com sufocar corda, ele, sufoca, né? Aí tem que ter o circular certinho. Aí esse aqui é pra juntar um no outro. É. Pra ele acostumar, com a sombra do outro. Quando vai amassar de carro também, o boi que às vezes tá muito bravo, você trela ele, deixa uns dois dias com o outro. Ele está pastando, bebendo água. O senhor teve o pai do senhor, mas teve mais alguém da família que o senhor olhava e admirava, além do pai assim que mexia com isso aí, que o senhor gostou? Até hoje tem. Quem que é? Até hoje tem. Isso no mundo inteiro. Ah, todo mundo que você olha, que mexe com isso aí, o senhor admira ainda. Verbo aprendendo. Uhum. Né? A gente nasce sem saber nada, verbo aprendendo e morre sem saber nada. É. A gente verbo aprendendo nesse mundo, né? Bonito o que o senhor falou. Eu tive muito professor de rede. Hoje, o povo de hoje não sabe amansar um cavalo, não sabe acertar de rede. É, né? Às vezes cavalo... já compra o bicho pronto ali, pronto. Não anda nele, larga, ele desaprende. É. Depois a pessoa clama, o cavalo é ruim de serviço, mas não é. É a ferramenta, a pessoa tem que saber usar ela, né? É, e tem que boa, igual um carro. Se você comprar um carro e largar ele parado lá, nunca andar nele, a hora que você for andar, ele vai estar fundido. Se você não der manutenção de óleo também, você vai sair nele, ele vai fundir. Assim, um cavalo. O cavalo tem que ser bem tratado, bem cuidado. A hora que você for trabalhar com ele, ele dá conta do serviço, né? Uhum. O senhor tem muita ferramenta tem coisa aqui, pra... Tem a ferramenta aqui, aí, ó. Só que tem quatro arreios. No outro calibrado tem uns quatro arreios. O senhor deve gostar de fazer uns cativos também nessas coisas, ou não? Isso aqui é tudo de estimação. Não, do senhor. Isso aqui é de uso, é ferramenta de uso. É, né? Se eu mostro pra você precisar, qualquer coisa, eu uso. Mas aqui, tem muita ferramenta aqui que eu busquei lá em Santa Rita de Cássia, ó. Que é um diferenciado. Diferenciado. E porque assim. A turma que mexe com isso aqui, eles gostam de ter umas coisas que é antiga, que é raro, né? É. E a turma gosta de fazer uns cativos dessas coisas, gosta, né? Não, mas isso aqui cada um tem uma história. Tem uma história. Isso aqui é ferramenta de uso mesmo. Nessa trela aqui, foi um padrinho de batismo que me deu, eu tenho duas, mas nem interessa me vender. Não desfaz, né? Não desfaz. É ferramenta de trabalho. Não, eu falo é porque tem uns encontros que vai uma turma assim que mexe com isso, que eles fazem uns cativos, uns breganhas. O senhor gosta de ir nessas coisas? Só passear. Não vai para comprar, não. Não vou comprar nem. O senhor já, como diz o outro, o senhor já reuniu as peças, tudo que precisava, né? As ferramentas que eu preciso. Hoje não tem nada que faz farta mais, não, né? Não preciso comprar mais e não preciso vender também. Tá aqui. Vai para tomar uma cerveja mesmo, comer uma porção, conversar com os amigos. Não mexo com mansar mais, mas quem sabe um dia vem um neto. Ah, aí fica para ele, né? Fica para ele, né? O senhor tem filho? Tem uma filha só. Uma? É. Tem quantos anos já? Tem 20 anos. 20 anos. Gente, isso aqui foi obra mesmo, feito. Ah, o senhor que fez? Isso aqui a gente carrega na cabeça do arreio. Rapaz. Você anda no meio do mato, ele troca tirar, um cipó. Né? É um cipó, precisa cortar, né? Uma coisa, uhum. Né? Esse cabo dele foi feito de quê? De plástico? Esse aqui é coisa de... Que esse cano PVC, ó. Cano de PVC? É. Rapaz, é um cano grosso. Você faz ele virar um... É, você vai derretendo ele fazendo. E ele vai virando. É. Um facãozão arrumado. E não, o ferro dele, qual que você usou? Isso aqui é aquela serra de antigamente, que serrava madeira. Isso aqui é um raspa-vieira, tá sem moral, passa a mão. Eu corto esse facão.
Sem amolar. Sem amolar. Você não acha um pra você comprar hoje com esse corte? Não, e esse ferro aí devia ser um ferro muito bom, né? Antigamente fazia umas coisas boas, né? É. Quando a gente começa a amassar animal de novo, a gente não tem muita prática, não sabe fazer o serviço direito, você tem que ficar procurando animal para você amassar. Uhum. Ganha, tem um salário para amassar o animal. Chegou um certo ponto que eu enjeitava. Hoje mesmo o pessoal luta comigo, não quero amassar mais. Vocês pedem para você? Pede, a idade chega, né? Amassei muito, 35 anos, né? Uhum. Se fosse registrado, podia aposentar, né? Pede, e o senhor trabalhou, começou a trabalhar com quantos anos? Ah, trabalhar mesmo, deve ter sido com uns 8, 10 anos. O senhor não lembra certinho a época, não? Não lembro, não. Com 8 anos eu tocava boi no arado já, com 10 anos eu tocava uma boiada sozinho já. Aí imagina que é uma criança de 8 anos... Dando uma varetadinha ali, encostando ali no boi pra ele andando. Pra ele andando. Porque o arado tem um que fica atrás segurando, ou não? Tem, uma pessoa, geralmente o mais, vamos supor, um adulto segura o arado. E no caso, os meninos, que era menino na época, tocam. Vai na frente tocando boi. Só chega lá e vira isso. É só acompanhar isso. É, né? Dando uma chocada no pião, alertando isso, né? É só faz o barulhinho. Fazia. É, coisa que nós fazíamos, já deu de moleque. Né? Esses arreios aí, tem diferença de um pro outro? Não, esse aqui tudo é arreio de cabeça. Tudo tem, de cabeça que fala. É, aí ó. É tudo parecido. Eu guardei esse que é um arreio bom pra andar, bom pra porque trabalhar. Existe vários tipos, né? É. E um arreio bom pro animal também, ele tem um suador. Ah. Hoje tem essa cela moderna. Elas machucam. Machucam, igual a gente trabalha o dia inteirinho. Isso aqui é feito de plástico, né? É. Aqui tem o mecanismo dela aqui é de plástico, né? É de plástico. Né? E ela não o chassi tem... dela, digamos assim, como é que chama? Como é... Suador. Suador. Ela não tem suador, ela é entiliça, ela pega no animal. Agora esses arreios tem suador, isso aqui é enchido com capim. Capim próprio já, aí não machuca o animal, ó. Isso aí você tem mais ou menos uma base de quantos anos foi feito um trem desse? Esse arreio aqui é novo, esse arreio busquei nem Santa Rita de Cássia. Mas já tem uns arreios ali que só comigo tem 20 anos. Aqui na região tem alguém que faz isso aí? Não. Não tem não. Selaria boa mesmo em Santa Rita de Cássia, que tem. E o couro que usa aí deve ser um couro diferente também, é ou de vaca? Ah, uns couro trabalhar, né? Couro de vaca, um couro já curtido, né? Curtido, bem curtido. Né? É, os arreios tudo de Santa Rita de Cássia, tem um celeiro muito bom lá. Santa Rita de Cássia. Não é Cássia, não. É Cássia. Ah, é Cássia mesmo? Cássia, Ah, então tá fácil pra poder eu chegar lá, ué. É cidade sua, não é? Não, eu sou de Franca. Ah, você é de Franca, vizinho. É, aí em Cássia lá, como é que chama a selaria? Você falou? Eu tentei os cartãozinhos, depois eu vejo. O senhor não sabe de cabeça, não. Não, de cor, não sei, não. Mas é um negócio assim, é uma fábrica ou é uma pessoa que faz? Não, uma pessoa que faz, mas sempre era o pai dele que fazia, o pai dele já faleceu faz muitos anos e ficou o filho. Ah, olha que bonito. Só que pegou aquela forma. Ah, ainda manda coisas para nós que trabalham, nós gostamos da selaria. Só que tem a rede, mas não mudam tudo que ele faz. Tem vários celeiros bons também, né? Uns que a gente conhece, outros não conhece. Né? Depois eu vou anotar o nome do senhor, se o senhor conseguir o nome da pessoa. Às vezes eu tento achar lá também, mas eu faria questão de ir lá mostrar como é que é feito isso aí, né? E bem feito. Fazer um comercial para essa pessoa, né? Eu tenho amizade, desde o tempo para dele, eu posso chegar lá um dia domingo, que a selaria está fechada, ele abre a porta e me vende o que eu preciso. Porque é um comércio dentro da cidade? Dentro da cidade. Uhum. Bacana demais. Se eu achar um cartãozinho, depois não vai ver o nome. Uhum. Eu sou acostumado a ir lá, mas a gente não repara. Não dá atenção no nome. Não sabe o nome, né? Esse aqui é o bacheiro. Bacheiro. Tem que pôr o bacheiro, que é uma proteção a mais para o animal. Tem que ter várias trocas de bacheiro, igual eu ando o dia inteirinho aí, ó. Eu uso um. Sou o primeiro passo. Depois ele enxuga, aqui, ó. Tem vários, ó. Ah, porque se você não tiver capricho com o cavalo, você pisa o cavalo, né? Porque ele assa, né? Assa. Então você tem que ter o bacheiro sempre enxutinho, né? Uhum. E pra lá ali, o senhor tem um chiqueirinho? Tem, então ele tem um chiqueiro de engorda e o barracão. Aqui essa casa do senhor aqui, ela já foi feita no tijolo? Foi feita no tijolo. Já é uma construção mais recente. De mais recente, já deve ter uns 45, como é que é? Uns 45 anos que fez essa casa. Na época do pai era adobo? Era adobo, a casa de baixo era adobo. Aí essa aí já foi feita de tijolo. Só que ainda não usava nem laje, nem piso, né? Aí, ó. Os companheiros de lida de gado aí. Ó. Então, esses cachorrinhos aqui, eles é. Isso eles é pastoreio? É. Olha lá. Vem aqui. Vem aqui. Eles já achou que já era pra chamar. É. Isso aí só não dá resposta. Você consegue. Ah, o cavalo tá amarrado. É. Eu ia falar, se você conseguia falar pra ele trazer o cavalo aqui, não, ele tá sabe. Ixi, buscar o galo, eles buscam tudo. Ele busca? Busca, é só mandar. Aqui essa carroça é de cavalo. Essa é de cavalo. E essa aqui é de boi, ó. Rapaz, ela tem umas rodas igual de bicicleta, parece, ué. A roda dela era de madeira, foi quebrando, aí um vizinho fez de ferro. Ah, essa aí não cabe nunca mais. Não cabe nunca mais. Isso aqui usa dois boi pra puxar a cana, pra traçar do gado. Então, mas ela, por ter o raio fininho assim, é a mesma coisa da outra. Ela não afunda dentro da terra, não? Ah, se for uma terra muito macia, afunda, né? É, né? Mas na estrada assim, não afunda, não.
Entendi. Vamos subir lá pra ver os animais do senhor? Vamos. Ah, aqui não. Esse aí é o carro de... É, é. Esse aí é... Não sei quantos cavalos. Assovia de novo pra ele, só pra poder exir. Pra ver exindo. Busca lá, busca, busca, campeão, busca. Acá, busca, busca, busca. Busca, olha, vai. Olha, que top, busca. Gente. Aí, tá bom, tá bom, tá bom. E vai lá, quanto que não... Traz aqui. Que top. O senhor que ensinou também? Eu que ensino. Como é que é feito para ensinar o cachorro a fazer isso? O cachorro já tem um dom. Ele tem já um instinto. Já é essa raça já, né? Pastor, é... Esse aí é Border Collie? Border Collie. É, esse é Border Collie. Border Collie. Mas já é o dom. E a gente ensina também, trabalha todo dia, né? Entendi. Mas aqui aí, é os outros porquinhos. É, esse aqui é os leitão dela. Ela criou 11, eu vendi 10, vendi 8 para assar. Segura esses três, pá. Então, a raça deles é caipira. Caipira. Mas não tem um nome, Nilo, igual tipo Piau, porque o Piau é um manchadinho. É, né? Tem o porco Piau, tem o Nilo, esse aí é o caipira. Esse, né? É o caipira, é. Só caipira mesmo. Mas ele fica branquinho igual o outro depois que tira a pele, né? Tira, fica. Limpinho, limpinho. Porque a turma às vezes olha o porco preto assim e fala. Não, o preto ali é só a cor. Só a cor, né? E o porco vai muito ao alimento aqui, ó. Tem pessoa que deixa a chiqueira tudo sujo, bagunçado. Olha, não, porco não, não vem. Não. Não vê um cocô aqui, o gente. O porco você tem que tratar dele, a luz bebedor d'água. Queria deixar ele andar um pouquinho pra você ver. Ah, é aquela chupeta, é chupeta que fala? Olha lá, tem a chupeta lá. Uhum. O porco não pode passar sede, não pode passar fome, né? Diz que dá até pedra no rim do dá, porco. Dá, né? Dá canjiquinha. Canjiquinha que canjiquinha. Fala, né? Então nós vamos sair e põe a ração aqui. A ração vai ser o fubá de milho. O senhor não dá aquele concentrado, não? Não, não, é fubá de milho mesmo. Não dou. E ele... Dá um sorinho de leite quando sobe, um leite quando sobe. Uhum. E a água tem que estar ali, o porco tem que beber a água normal. E ele cresce normal? Cresce normal. Como os outros mesmo? Cresce. E a hora que você mata ele, o cheiro da carne é outro. Fita um porco desse aí de longe, você percebe o cheiro. É a mesma coisa quando me joga um alho na gordura. Na comida. É. Agora, esse porco de granja, é muita ração, fica... muita coisa, né? Ah, não dá pra me passar de lá, não. É que a imagem não tá muito boa. É. Deixa eu mostrar pra turma aqui a vista que o sou Jacozinho tem aqui, gente. Aqui as partes de trabando lá. Olha esse vale aqui. Aquele pasto lá ainda é o senhor? É meu. Essas lavouras aqui, a terra é minha. A lavoura não é não. Como é que é isso? O senhor arrenda? Eu arrendo. Aí arrenda por anos? Arrenda por ano. E eu não dá tempo de mexer com lavoura. O que que é? Ele é figo? Figo. Deixa eu ver se dá pra chegar no zoom lá, gente. Deixa eu ficar de cá pra você não se atrapalhar. Não, não tá atrapalhando, não. Ali é uma lavoura de figo. É uma lavoura de figo. Aí o senhor combina com a pessoa quantos anos, que é o mínimo? Mais ou menos 12 anos, no mínimo. É? 12 anos. Já tá aqui faz quanto tempo? Ali faz 3 anos que tá ali. Mas naquela de cima lá já faz, acho que 8 anos que tá lá. Lá as terras. Que é a outra lá. Outra lavoura. E aí o cara tem direito a ficar, a hora que acaba ele pode renovar, se o senhor quiser. Se eu quiser e se ele quiser, pode. Só que a lavoura de figo não pode plantar outra. Mas então, o pé morre? Não, ela vai produzir uns 10 anos, até uns 14 anos. Aí depois ela já não fica boa produzir mais. Aí você tem que plantar em outro lugar. Ela aí produz, mas cai a produção. Cai a produção, aí tem que formar pasto naquele lugar. Café é mais tempo, né? Café é mais tempo. O café você pode ir cortando ele, né? O figo pode, todo ano também. Mas é com espaço de muitos anos, já... E ele sempre tem pezinho que... curtinho, igual eu tava vendo ali? Sempre curto. É um... Que é mais um fácil de apanhar. É, todo ano poda ele. Aí vai podando os galhos que vai crescendo, ele vai dando, produzindo do mesmo jeito, mais baixinho, fica mais fácil para colher. Se larga ele sem podar, ele não produz. O que mais que eles produzem aqui na terra do senhor? Na terra minha é só figo. Só o figo. É. Agora na região aqui, os vizinhos, tem pesco, tem o parmito, tem goiaba. Que raça que é as galinhas do senhor? Caipira comum? É, caipira comum mesmo. O senhor tem umas angolinhas também, tem, né? Tem angola. Ali, ó, o vizinho ali é o vizinho de Trabanda. Tem pesco, ele tem de tudo. Qual que é a vantagem de ter angolinha no terreiro? As casas são muita formiga. É. O inseto do terreiro pega tudo. Não deixa virar praga. Você não precisa de pôr veneno por causa de formiga. Como é que você vai pôr veneno em roda do terreiro, né? As angolas catam formiga, tudo quando é inseto. E elas devem pegar uma cobrinha também. Pega, e bota pequena, muito também. Né? Quando elas vão botar mesmo, na época delas botar, elas botam 6 meses. Você acha um ninho com 30 ovos, 40 ovos? Porque é bastante angola, bota tudo num lugar só, né? Os bichos, o terreiro que tem... Criação assim, os bichos também não costumam chegar perto, né? Elas fazem muito barulho, elas espantam muito. É, né? E as é boba dar sinal das coisas. E esse cavalão branco aí? Esse cavalo, eu vou sair nele daqui um pouco. Ele é o do seu, da sua diária? É, da diária, é do dia a dia. Aí, ó, é roça, é tudo simplesinho, aqui em casa é tudo simplesinho. Mas você vê, tem água pro gado, todos os pastos tem água. Cara, só não precisa ficar andando pra ir beber uma água e tal. Eu acho que aqui tá só umas vaquinhas de leite, o gado tá no outro pasto pra lá. É, mas as vacas do senhor é um gado...
É um gado cruzado, mas é um, parece que é um gado raciado, né? É. Tem umas... É tudo meio parecido, vermelho? É. Lá tem só quase gado branco, lá no outro pasto. O senhor gosta da cor ou dessa raça aí? Como é que é? Isso aí é porque a pessoa quer vender, a gente negociou, traz. Ah. Ah, mas tem outras cores ali também, ó. Tem. O boi é Nelore? Boi é Nelore. Então, a vaca não tem problema ser mestiça, mas o boi tem que ser... O boi tem que ser bom. Uma raça boa. O boi tem que ser bom. Se você pôr um boi ruim nas vacas, o bezerro sai ruim. Sai ruim também, né? Você vai ver o bezerro que tá lá no pasto, filho desse boi, você vê que bezerro top. É. Agora, essas vacas aqui foi compra, você comprou essa semana. Ah, comprou essa semana? Comprou essa semana. Essa aqui tá gordona, ela vai parir? Tá parida. Olha lá, que a bezerra é dela. Ah, essa grandona. É. Mas ela tá gordona assim, é natural dela? É natural dela, que ela tá salinha. Ah, porque eu tô achando que ela tá chegadinha. Não, ela tá parida. Mas é porque ela tá bem de pasto, de trato. Boizão aquele ali, gente, ó, Nelore. Aquele ali, qual pode dizer que ele é mochado, que ele tem um chifrinho curto? Que ele é manter possível o tamanhozinho dele. Ixi, tá com 3 anos esse boi. Ele não pega nós, não? Pega não. Esse boi é criado aqui do terreiro. Tinha o pai dele e a mãe dele aqui. Ei. Ai. Pode chegar aqui de pertinho. Pode? Pode. Eu acho que ele já... Ele é grandão mesmo, hein? Ele já tá nos 27 arroba já, com 3 anos. Rapaz do céu. Ele tá lá na frente já, mas o bicho é grande, gente. E me fala uma coisa. Tem alguma vantagem de mochar o gado? Porque eu tô vendo ali que tem uma que tá com um chifrinho só. É. Aquilo ali é porque a pessoa que mochou, ela não mochou... Certinho ou ela nasceu com chifre só? Não, aquilo pode ser quem mochou errado e pode ser que ela quebrou o chifre. Ah. A pessoa foi obrigada a mochar. Ah, não. Às vezes ela quebrou e não nasceu de novo, não, né? Não nasceu. Quebrou aí, fundo, né? Mas hoje não usa mochar, não. Gado de negócio não usa mochar mais, não. Mas os antigos mochavam por quê? É um gado de leite, que a pessoa quer deixar, diz que fica mais fácil para cuidar. Mas o gado Nelore mesmo hoje não usa. Ah, não. Larga ele do jeito que tá. Não usa castrar boi mais para vender. Não? Não usa mochar mais, não. O prazo hoje é curto, porque a pessoa ficava com gado muito tempo. Hoje é um boi desse aí com 3 anos, ele tá pronto, né? Então não tem muito o que mochar, não. E as mochava porque ficava com o animal muito tempo. E às vezes podia uma bater na outra. Tipo uma vaca dessa aqui, essa vaca foi mochada. Uhum. Aí pra você tratar dela, não bate nas outras, né? Ah, tá. Mas isso aí eu comprei um, antes, na verdade, já vende hoje ou amanhã, né? Então. Sério? Que é desse jeito? É desse jeito. Como é que o senhor faz negócio aqui na região? Como é que é? Sai de casa sem destino, sai todo dia sem destino. Você tá brincando? É. Topa com canê hoje mesmo. Você veio cá, não sabia que você ia vir, né? Uhum. Eu saio sem rumo. Passa na cada um, conversa com um, conversa com outro. Um fulano tá vendendo. É. Aí você vai, olha, interessa. Ah, fulano quer comprar. Esse tipo de mercadoria eu tenho. Então, dentro disso. Que bacana, hein? É. Às vezes um dia eu quero vir aqui pra acompanhar a negociação do senhor, então, se o senhor deixar, ué. Pode, é um prazer. Às vezes eu sei de uma pessoa que quer comprar e sei de um que quer vender. Eu já ligo pra ele, indico, ó, tem um objeto que você quer lá, você precisa. Mas aí o senhor combina um negócio assim. E os outros a mesma coisa. Tem uns uma comissão que nós falamos, né? Não, não precisa? Não, um ajuda o outro, às vezes. Tem uns companheiros também do mesmo jeito. Entendi. Às vezes uma pessoa tem um gado para vender muito pra gente, vai lá em dois, compra, né? Entendi. Eu queria ver agora as estrelas do dia, né? Que é os bois de carro. Vamos subir lá para ver? Vamos lá. Pegar uns restoios pros bois. Restoio? É, milho. Na fala milho, as espigas miúdas. As espigas miúdas. É. Boi é igualzinho criança. Toda hora que você vai na casa de uma criança, você leva umas balas pra ele. Toda hora que você chega ali, vem te receber. Agora sim, a situação, ó. Toda hora que você vai, você leva um milho pra eles. Toda hora que você precisa deles, você dita eles, eles vêm, né? Ah, não tem muito trabalho. Não tem muito esse trabalho. Restou é o milho mais fraco ou não? Um milho mais fraco, mais miúdo. Porque você não pode dar um milho muito grande com o boi, que vai engasgar, né? Tem que ser um milho mais miúdo. Ele enfia essa espiga na boca aí, mastiga ela, que só gosta o... Não sobra nada. Nem o sabugo? Nem o sabugo. Devora tudo. Mas e depois, ele mastiga de quebrar ele? Quebra tudo. Ele resmoe, você ficou de vida. Quantos boi que tem lá de... Tem 12. Aqui na região tem quem mexe com sela também? Não, aqui não. É só carro de boi? Só carro de boi. Tem alguns que andam, mas muito pouquinho. Quase não tem. O senhor não gosta de boi de sela, não? Não gosto, não. Eu acho por quê? Estranho. Eu costumo, né? Você acha esquisito andar na cacunda do boi? É. Eu gosto de andar no boi carregando e eu gosto de andar em cavalo. Mexer com cavalo. Eu mancei cavalo, como eu te falei, 35 anos. Gosto de mançar cavalo. E fui bom pra mançar. Todo mundo gostou do serviço meu na região. Mas eu não fui acostumado com boi, não. Ué, é bastante milho que leva pra eles, ué? Esse aqui entreteu bastante, né? Só pra entreter, eles importa, né?
Aqui esses barril aí, é originário do quê? É, isso aqui vem azeitona mesmo. Pastor. Ah, azeitona? É, aí nós compra, o cara compra, põe figo nisso também. Então, mas... tem uma turma que pergunta pra mim onde é que acha isso aí, onde que o senhor, aqui na região tem? Tem uma fábrica aqui que eles, vem com azeitona, o cara vende pra nós quando é preciso. E aqui, quanto que vale um trem desse? R$40. E tem que comprar acima de quanto? Não. Ele tem lá diário? Ele tem diário. Qualquer tanto que você precisar, ele é uma pessoa boa, ele vem com a gente. Bacana. Aqui dá pra sair por aqui? Não. Eu vou sair por aqui porque o pé tá virado, eu tô sentindo ali o degrauzinho, melhor eu evitar ele. Aqui uns pequenos segredinhos pra nós que é do ramo, a canga, tem várias singulares. Você põe um boi de mais força com de menos força, aí você dá a singulagem pra não judiar. Você vai ensinar um boi profissional com outro boi novo, tem a singulagem. Aqui é as regulagens, então. É singulagem, por causa das forças, né? Teve algum boi que você tentou fazer ele mansar e você não conseguiu? Ah, tem boi enjoado, aí a gente desiste. Se for pra bater, não adianta, né? Tem boi que precisa ficar batendo, aí a gente até larga a mão. Tem tantos mansos bons, né? E tem a raça certa? O comum. A raça não importa, o caracu é bom, o mestiço é bom. O mais inteligente é o mestiço. O zebu, que eles falam. Zebu. É. Ô, Eduardo! Aquela lenha ali, Lucas, ó. Lenha de café. O cara cortou lenha em Jacuí e jogou fora que ele não precisava. Tinha muita lenha. Aí ele falou, se eu quisesse pegar de carro de boi, que eu uso a lenha no fogão aqui. Nós fomos lá de carro de boi, veio 4 carros. O dia inteirinho de Jacuí aqui, 22 quilômetros. Quantos metros de lenha deu para trazer? Mas metro eu não sei não. Veio bastante lenha. É um carro cheio. Um carro cheio. Para mim acho que vale uns 8 bujões de gás, se fosse para me comprar. Se for ver 8 bujões de gás é então, um... Ia perder a lenha lá, nós almoçamos... Nada, uns 1.000 contas. É. Nós almoçamos no caminho, quem gostava de uma cerveja, bebeu uma cerveja raleada no caminho. O carro de boi pode andar tomado uma? Não pode, tem problema, pode. Né? Não precisa de carteira, não precisa de carteira. É. Uma doc eu não bebo, eu não levo morto. Ah. Eu não bebo. Mas a maior parte dos carreiros gosta. Mas nem o senhor... O senhor bebe um suquinho ou água? Só bebi. Eu não bebo, não. Nunca bebi, nunca fumei. Que beleza, né? É, não aprendi. E a saúde do senhor, como é que é? Ah, até hoje eu acho que é 10, porque eu não sinto nada. E o que o senhor acha que é responsável para isso? Pô, não sei se é alimentação, o dia a dia, o tipo de serviço, né? Ou se Deus colabora muito com a gente, né? Até hoje o que eu sinto é só fome, o dia que eu demoro para vir almoçar. Mas o senhor não foi um homem de extravagância, igual você falou, não é de beber? Não, de bebida não. Só de serviço. Extravagância que eu fiz foi só de serviço. Eu sou doador de sangue, o sangue meu é O positivo, então tem muita utilidade, né? Ele é um dos mais importantes. Mais importante. Todas as vezes que eu vou lá doar, às vezes as pessoas ficam, toma café, toma um suquinho. Eu falo, não precisa de nada, não. Vai lá, tira o sangue lá e pronto. Mas o senhor não precisa saber a qualidade do seu sangue para saber que o senhor é sangue bom, não. O senhor é uma pessoa... Parece que conversar com o senhor a gente sente bem demais. Deus ajuda a gente, né? Graças a Deus, né? Não sei se é o jeito do senhor mesmo, que é uma pessoa mais... Conversa igual a gente mesmo. Caipira rústico da roça mesmo. Simples, né? É. Bacana. Graças a Deus tem muita amizade na região. Nossa, bonito, hein? E esses vermelhos, os que tem as cordinhas, os bois de carro. A raça dele, o senhor falou, é Girolando. Parece que tem giro, né? É, Girolando, comum, né? Ele não tem um cupinzão igual os outros bois, né? Não tem. Mas é bonito, hein? Mas ele é maior, né? É. Olha, gente. Vem. Deixa eu filmar mais de cima. Vem. Aqui, Lucas, o bezerro filho do boi. Papai vem em casa, irmão. Pode ir. É que eu tô querendo fazer uma imagem desse tudo aqui, que tá bonito, ó. Ai. Tá bem acostumadinho, né? É. Aí, esse bezerro aí é filho daquele boi que você viu lá no terreiro. Ah, e tá com quanto tempo? Uns 4 meses.
Olha. Coisa linda, gente. Esses dois são os dois da guia. Eles são os mais mansos. Eles é tudo manso. Tem que tomar cuidado aqui com eles ou não? Não, assim, só por causa que às vezes... Do chifre, né? Bate o chifre na câmera, né? Assim. Sem querer, né? Ó, o bicho é grande, viu, gente? Aqui, essa marquinha que tá nele aqui é do... É o morceguinho que pegou ele à noite, será? É algum morceguinho, algum bear, né? Pele. Opa! Olha. Calma. Mas ele não tem nada a ver com a vaca, não. A vaca não dá esse porte que o boi dá, não, né? O boi é peso, né? E o senhor chegou nessa... É complicado que o senhor tem que castrar, né? Mas é uns animal que dá vontade de ter a raça deles, né? Porque... Sempre deixa um mais inteiro, né? Fica um inteiro no meio disso? Não, aqui não. Mas eu digo assim, quando você quer deixar pra tirar a raça, você deixa um boi, né? Ah, aí deixa. Não, aí não mexe com o carro com ele, não. Aí deixa só pra... Pode até amassar um boi de carro, usar um pouco. Mas depois tem que castrar. Ah, o senhor falou aquela hora lá de quais o senhor encheu o saco pra trazer pra eles aí. Mas é porque é muito animal, né? Muito. Ele é igual o cavalo que tem, quando passa a mão neles, arrepia? Ah, é. Esse é tem que uns... o cavalo, pra deixar ele mais manso, parece que tem que quebrar esse arrepio que eles dá, né? É. Agora o boi já não é muito de relar neles, às vezes. Eles não gostam. É. O senhor tem algum que o senhor... O senhor faz isso há muito tempo, né? Tem algum que o senhor... Que aconteceu de morrer e o senhor guardar a cabeça dele pro senhor? Guardado eu não tenho, não. Porque tem umas pessoas que ficam um amor pelo animal que quando morre quer até guardar, mas o senhor não consegue. Não. Eu não sou fica assim, com não. Uma paixão, né? Não, eu sou assim, eu zelo bem, conta comigo. Eu vendi, depois eu esqueço. E o senhor vende ele assim também? Vendo. Tem um rapaz mesmo lá. Catireiro não tem amor nas coisas, muito amor nas coisas, não. Tem um né? rapaz que eu tô conversando com ele do McTouse, do WhatsApp, eu não conheço ele não. Lá do Rio Preto, quer comprar dois bois. Dois? Perguntou se eu vendo, falei, venda. Pagar o que eu quero, né? Quanto, ele vale mais do que o animal? Vale mais. Do que só o peso, né? Vale, vale. Uns bois desses aqui que é de ensinado a mexer mesmo, eles valem bem mais. Porque, pra quem quer, o cara é um hotel fazenda pra puxar gente. Ah. Porque é dois bois bonitos e mansinhos, que não vai dar problema lá, né? Aí você tem que vender os cabeceiras pra vender, ele. Tem que vender dois bois sérios. Eu vou vender pra ele esse aqui, ó. Ai, Lúcio. E esse de lá. Que é o que ele quer, o que vai servir pra ele. Pô, só dois bois no carro. E aí não tem um negócio assim, porque é boi de carro, é o preço X. Não, o não. senhor pode pôr o preço que o senhor achar não. que vale, né? O trabalho de... Vou pôr o preço meu e ele vai ver se serve ou não. Uhum. E eu posso pôr o preço dele, eu vou ver se serve pra mim, não. Né? Também, né? É. Não tem uma tabela assim, não. Aí não. O cara, se o cara falar tipo assim, mas lá um tem o mais barato. Aí se você quiser ir lá comprar dele, então... Aham. Uhum. Nós estávamos conversando mais cedo, o senhor contou uma passagem que o senhor teve com o Chicabeia. O senhor quer deixar registrado o que aconteceu? Porque você conhece ele, ele te conhece, mas às vezes ele não vai nem lembrar. Mas vamos tentar contar para ele. Eu quero agradecer ele do número de telefone que ele passou para mim, do Ramiro, lá da Maria da Fé. Então agradecer que eu não conhecia o Ramiro, assisto os vídeos do Chico Abeio, sou fã dos vídeos dele, e eu precisei do número de telefone do Ramiro e ele passou para mim. Então agradecer ele que eu ganhei mais um amigo, um companheiro de negócio. Hoje o senhor conversa com esse Ramiro até hoje? Hoje eu tenho amizade com ele, até quero ir na casa dele visitar ele. O Ramiro? O Ramiro, ele faz bico de arado e uma ferramenta que eu preciso, e ele faz para mim. O senhor falou uma coisa que os antigos falavam. O senhor está devendo um favor para o Abeia. Eu estou devendo um favor para o Abeia. O Chico Abeia. E dá uns parabéns pelos vídeos. Não parar nunca. Os vídeos dele divertem nós muito. Ele faz uns vídeos muito bonitos. Muito bom demais. Tem que ter vontade de conhecer ele pessoalmente. Um dia, não sei se vai ser possível. Quem sabe, né? Às vezes dia dá certo dele coincidir de vir para a região. Aqui eu tenho certeza que vai ser parada, porque ele gosta de carro de boi, né? Então, e aqui tem muito carro de boi. Tem, né? Ô, seu Jacózinho, mas o senhor não tem nada que agradecer. Quem tem que agradecer é nós. É eu e o Lucas, porque vocês abrem suas vidas para nós, vocês abrem suas casas, vocês recebem a gente de coração aberto. É nós que tem que agradecer. E aí eu fico feliz, assim, que a gente possa ter ajudado alguma coisa, ter passado um simples número de telefone pro senhor, já é bom, né? O senhor já me dando esse retorno é bom. Sobre a gente se encontrar aí, se Deus quiser, né?
Ah, se Deus quiser, a gente vai, porque aí é meio longe para mim, por isso que o Lucas está fazendo minhas partes aí, e nós temos essa parceria, mas se Deus quiser dar certo, uma hora a gente pode conseguir. É, aliás, eu quero muito, né, ir pro seu lado aí, filmar junto com o Lucas e tal. Aí a gente dá um pulo aí no senhor, viu? Seu Jacózinho, tudo de bom.